E aí, conectados, aqui quem fala é o Dino Bacon. E hoje para um jogo clássico, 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 Wing Eleven 2001, época do Play 1 ainda. Faz tempo, faz uns 15 aninhos assim, quase nada, coisa pouca. E bora lá, jogo clássico, clássico. Eu lembro quando eu tive meu primeiro Wing Eleven, faz tempo, quando eu fui com minha família pra uma cidade do interior de São Paulo, que é Aparecida, e lá tinha umas feirinhas assim, que tinha jogos para comprar, meio que um shopping meio estranho, que é soterro. E eu comprei lá numa loja que tinha jogo, fui lá, comprei, eu lembro que eu comprei, era o Wing Eleven 2002, que era só seleção. O Wing Eleven também era tudo em japonês, tipo, era peça pra você querer entender. Esse daqui só tem a liga japonesa, então tipo, conheço algum time aqui? Não. Creio eu que aqui desse lado é os times da primeira divisão e aqui os times da segunda, porque eles são bem piores esses times aqui. Como não conheço nenhum, o Vile Randall foi um time. É, bom, enfim. Vamos lá. Nossa, esse. Parece, entre aspas, é, não, parece o Boca Juniors, cara, engraçado, ó. Oh, parece, oh, caramba, fosse assim, branco. Não sei, ah, vai branco. Não vai confundir. Ah, não vai dar pra confundir, só da altura que a gente talvez confunda, não sei. Bom, estádio. Ah, deixa no Randall, bora 10 minutos mesmo. Não sei se vê que aqui mostrar como faz a partida aqui, a partida de troca, que é. Não, aqui é como tá completo. Aqui ó, o modo de. Se não me engano, acho que até o 20, 21, acho que até 20, se não me engano. Então é bem diferente do que agora. Normalmente é tudo até o 99, por aí. Esse até 20, ou 21, 22, por aí. Eu acho que até 20, não tenho certeza. Você vê que, assim, não mostra nada, mas aqui. Ixi, ó, nem sabia o nível disso. 7 FPS, meu cara, tá bom. Isso é padrão de Wing Eleven. Aqui, cartões amarelos. E aqui, quem cobra pênalti, falta, escanteio, falta de longe. Ah, aqui os bancos vão ficar de fora. É, o time não é muito bom, não, né? É meio bosta. Meu merda. Mas bora lá. Eu não sei o que quer dizer essa linha, essa escrita, porque eu não sei, faço a mínima ideia de japonês. Tem a mínima ideia. Que não. Aqui é capitão, eu acho. Onde que fica a formação, mano? Fica aqui? Ah, moleque. O cara manja, o cara manja. Bom, não vou mudar nada, deixa aqui mesmo. Ah, aqui é pra fazer marcação individual. O cara tá com três atacantes. Caraca. Bom, eu gosto de 4-4-2 mesmo. Não vou mudar. Bora lá. Bom, vou deixar aqui a introdução do jogo. Falar um pouco sobre esse que eu tive. Wing Eleven 2012. Era de seleção, tinha Brasil, Inglaterra, Croácia. Eu lembro que eu gostava muito de jogar com Croácia, não sei por quê, achava da hora. Achava diferente o uniforme deles, todo meio que quadriculado, assim. Eu achava interessante na época. Era bem pirralho. E tinha a Liga Master, que foi quando eu conheci, assim, comecei a jogar a Liga Master, apesar de estar junto com o japonês. E aí lá tinha time mesmo. Eu lembro que foi por lá também que eu conheci o time espanhol Valencia. E hoje, inclusive, o único time que eu torço na, digamos assim, na Europa é o Valencia. Eu gosto de futebol em geral, mas torcer mesmo, eu torço só o Valencia. Que tá construindo um estádio novo sensacional, diga-se de passar, isso é louco. Bom, minha vida com um jogo de futebol é o Wing Eleven, tanto no Play 1 quanto no Play 2. Que aí no Play 2 começou a ir pra PES, né? Deixa eu mudar uma coisa aqui. Sei que. Opa, errei. Aqui, isso. Aqui pra. Fecha a formação.
Aqui, velocidade. Tem aumento a velocidade do jogo aqui. Ah, depois de comentário. Bom, assim dá pra ver bem melhor. Muito perto, você não conseguia ver direito. Mano, eu tô muito meio sentindo que eu tô com. Nossa! Com Boca Juniors, sério. Tô achando que daqui a pouco eu vou pegar o Tevez e vou fazer gol, tá ligado? Ah, não pegou não! Mano, uma coisa engraçada nesses jogos. Pelo menos no Engelaga. E jogos de futebol em geral, no Play 1, tipo. Mano, o juiz só aparece pra dar cartão amarelo na entrada quando entra no jogo. Não aparece juiz e nem bandeirinha. Bandeirinha não aparece nunca, na verdade. Não existe bandeirinha. Chuta, filho! Mano, uma coisa que atrapalha. Ah! Pega, pega, pega! Isso! Ah, caramba! Gol! Então. E bandeirinha nem tinha, velho. Nem na entrada, nem nunca. Nunca apareceu bandeirinha. Olha só, velho, a tela. Engraçado, hoje a tela realmente funciona. Também é bem diferente, né? Querendo ou não, são aí as diferenças do Play 1 e do Play 4 são gritantes, né? Querendo ou não, faz muito, muito, muito tempo que de anos a diferença, cada vez mais. Ah! Não! Como assim? Aquele goleiro defendeu, velho. Isso é louco! Ah, mano, assim não tá compensando. Bom, e uma coisa que eu pretendo trazer aqui pro canal, não só jogo de futebol, mas sim jogos clássicos em geral, Driving 2 do Play 1 também, que é um dos jogos que eu tenho um amor assim gigantesco. Foi o primeiro jogo que eu tive quando eu tive um PlayStation 2, 1, foi o Driving 2. Nossa, adorava demais aquele jogo. Tipo um GTA, só que do Play 1, tá ligado? Em 3D e tudo mais. E, mano, adorava aquele jogo. E aí eu pretendo trazer tanto. Opa, eu expulsava. Ó, ele não é nem cartão, né, seu pilantra. Safado. Marília. E. Opa, e esse. Ixi, oxe, não foi falta ali não? Vai! Golaço! Porra! Entregou! Mano, engraçado demais a narração aqui nos gols, velho. Já lembrando, mano, uma coisa que eu sempre achei melhor no PES barra Eleven, que ganha do FIFA, mano, é no modo de replay, é muito mais intuitivo, muito mais fácil de mexer e fica muito mais legal, minha opinião. E então foi um jogo clássicos, né? Pretendo trazer. E jogos de Play 2 também, jogos de Super Nintendo, de Nintendinho. Vou ver tudo certo. Se vocês quiserem algum jogo clássico assim que vocês queiram, pode mandar nos comentários. Que aí a gente faz sem problema nenhum. Aí esse modo golaço. Assim tá fácil, tá fácil. Boca Juniors humilhando. Eu fiz uma jogadinha que tipo era muito, muito, muito manjada na época do Play 1, que tipo, ao contrário do que é hoje em dia, do que isso mudou, começou a mudar com o Play 2. Não sei o certo com o Wing Eleven. Mas antes de todos os Wing Elevens do Play 1 não dava muita coisa. Era mais uma atualização mesmo, digamos assim. Não mudava coisa e você apertava aqui, ó, pra fazer o coisa, independente, ó, foi uma péssima ideia, só que não, eu não tive escolha. Ele somente faz automático. Só que tipo, meio que dá um bug, a zaga meio que para e fica. Quando você tá no ataque, isso é muito bom, tá ligado? É tipo meio. Que um modo muito manjado, muito tranquilo, assim, meio que um modo de apelar pra você fazer gol no pé. É engraçado. Mano, é engraçado, velho. Se pensar, por exemplo, a Liga Master
Ai, ah não! Ah, caguei muito! Caraca, o maluco é alto, hein? 1,68m, tá certo. Oh, não queria tocar pra ali, mano. Fora uma coisa que é meio complicado nesses jogos. Pelo menos, na verdade, no Wing Eleven. Jogos do Wing Eleven deu play 1. É que ele tem meio que um delayzinho, assim, até o cara vazar alguns comandos, não sei se é de propósito ou não. O fato é que tem, e aí de vez em quando isso... Não! Ah, atrapalha um pouco. Mas, no, caraca, o cara já saiu, mano, no primeiro tempo, mano. Caraca! Vem aqui. Ah, foi muito forte. Chutei! Ah, isso foi pênalti, mano! Ou, oh, pilando, nossa, eu nem sei como mais cobrar pênalti aqui, acho que não tem. Deve ser que nem no FIFA. Então, curtindo mais ou menos os jogos de futebol em si, que eu fui evoluindo, que eu fui crescendo. O primeiro jogo de futebol que eu joguei foi no Super Nintendo, eu não faço a mínima ideia o nome do jogo, acho que Super Soccer, sei lá, não tenho a mínima ideia. Que tinha o famoso, grande, maior jogador de todos os tempos, de todas as histórias. Pelé, com certeza, se inspirou nesse cara, que é o Aleijo. Quem nunca ouviu falar dessa lenda... Ah, nossa, que chute horrível. Essa lenda que é o Aleijo. Melhor do que Maradona e Pelé, com certeza, são tão atrás desse grande mito. Que é o Aleijo. Eu lembro que, acho que o PES deve ter, não sei se foi a Konami, um estúdio antigo da Konami, antes de virar a Konami, que vazia aquele jogo, mas é uma coisa que tinha lá e que tem até hoje no PES, teve no Eleven, que é a parte do jogador tá bem hoje, tá mal, tá neutro, que era por carinhas. Engraçado, era uma carinha feliz, assim. Eu acho que deve ter alguma influência, deve ser o mesmo estúdio, não sei. Que, tipo, ele tinha umas carinhas felizes quando o jogador tava muito bom. Na bola! Segue! Ah, você não comemora, toma como, mano. Caralho. Enfim. Ah, que merda, hein? Que merda, hein? Que bizarro. Olha, vacilo, velho. Enfim, eu jogava lá, tinha Aleijo, eu lembro que tinha uma coisa muito engraçada. Opa, não sai não. Segue, Luz! Ô louco, Giz. Ixi, peraí, que aqui eu acho que ainda lembro, hein? Oh! Ah, que merda, hein? Sabia não. Ah, chuto mesmo. É. Escanteio, fazia gol olímpico direto, por quê? Você ia pro escanteio, deixava reto, tipo, na linha. O que fazia? A bola batia na trave e entrava. Tipo, batia na trave, mas assim, trave, travessão, tá ligado? Não é trave, ah, primeiro pau, segundo pau. Não, travessão e entrava, era bizarro, cara. Tipo, física. Mandou lembranças, tá ligado? Ah, não deu certo. Mano, era bizarro e uma manha muito manjada também. Eu lembro que tinha... Nesse jogo, se não me engano, acho que aparecia o juiz. Tipo, um jogo de Super Nintendo aparecia o juiz, cara. Engraçado. E o do Play 1 não parece. Enfim. O juiz só foi começar a aparecer no do Play 2 e aparecia só o juiz, não aparecia as bandeirinhas. A bandeirinha foi só no... A partir do Play 3, se não me engano. O segundo jogo de futebol que eu joguei foi do Play 1, golaço! Gol! Foi esse do Play 1, Wing Eleven 2002. E... Nossa, eu adorava aquele jogo. Aquele jogo, eu lembro que no começo eu colocava tipo... Mano, era 5-4 com desses 4, tipo, 2 volantes e um atacante só, porque eu não conseguia jogar direito, que era difícil, eu achava difícil na época. Olha o gol!
Eu achava muito difícil. Bela. Achava muito difícil e aí quando eu fui começar a acostumar com a jogabilidade, tentava fazer gol, antes tentava só não tomar. Empate já era tipo vitória com o Corinthians, tá ligado? Antigamente. E aí fui melhorando, comecei a aprender. Ih, caramba. Comecei a aprender a jogar, melhorar muito mesmo. Jogo, eu lembro que no começo também levava muito, muito, muito cartão amarelo e vermelho. Ah, caralho, velho. Caralho, jogão de bola, mano. 3x3 fora. Caramba, tá apertado, hein? E eu jogava. Eu no começo levava muito cartão porque tipo, eu dava muito carrinho. E aí eu não sabia dar carrinho. Não sabia o time, digamos assim. Volta. Opa! Responsável, ele não vai dar cartão, ele pilantra. Só dá cartão pra mim, viado. Ou foi falta ali! Ah! Passa aqui? Isso! Ah, muito forte! Bela! E aí eu fui melhorando hoje, eu sou bem. Ah, caramba! Eu sou bem melhor no. De dar carrinho por causa disso. Querendo ou não, se você aprende uma coisa, você vai errando até aprender. Depois eu fui continuei no Ingeleven, aí no Play 2, eu lembro que o primeiro jogo de futebol em si que eu tive, eu lembro que quando eu ganhei, na época de Natal, ganhei do meu pai. Meu pai, até quando eu ganhei mesmo Play 2, o meu pai levou em casa, eu tava com meu primo lá me visitando, que ele ficou alguns dias em casa, aí. A gente tava jogando Play 1, mano, de boa, tá ligado? Vai, vai, vai. Ah, impedido. A gente tava jogando, tipo, o Wing Eleven assim, freneticamente. Aí chegou meu pai com o videogame, a gente já colocou na mesma hora. E começou a jogar. E, mano, eu lembro que a gente. No começo tinha muita dificuldade também de fazer gol. A parte defensiva ia bem, com as zaga automática. Aí não tem muita dificuldade. Mas eu lembro que tinha time brasileiro, time europeu também, se não me engano, não lembro se tinha seleção. E tinha alguns times clássicos. Golaço! Porra! Golaço, velho, tá? Golaço, velho. Sensacional. E tinha um time clássico, tinha time, acho que era do Corinthians, era, sei lá, vai, dos anos 80. Dos anos 80 ou dos anos 70 até os anos 2000, alguma coisa assim. Tinha do Flamengo, tinha do Santos, o Santos clássico na época de Pelé, Coutinho. Não, Coutinho não, cara. É, Clodoal. Ah, não lembro. Na época, deu branco agora os nomes dos caras. Tinha Pelé, velho. Já tá bom já. Acho que era Clodoal do nome do outro. Não lembro. Tinha São Paulo, tinha o Vasco, que era na mesma época do Corinthians, ao mesmo tempo entre as duas equipes, por causa do aquele primeiro mundial que teve no que a FIFA fez, né? Tinha dois times brasileiros, tinha dois times europeus e uns outros times. E vários times, internacional. Ixi! Pra fora, porra! Daí eu fui, passei pelo. Comecei a jogar mais FIFA a partir do Play 3, quando eu comprei no Play 3, comprei junto o FIFA 12. E ainda não tenho o Play 4, mas eu gosto muito do FIFA, do coisa do FIFA. FIFA The Champions. Fácil, jogaço de bola. 4-3, eu ainda não terminei meu raciocínio, tá beleza, coisa linda. É engraçado isso, hein? Deve ser mais cultural essa parte de quando acabar e os caras vão lá, comemora, chama a torcida, mas é isso, mano. Eu sei que o primeiro é chute. Então, 4-2, jogaço.
E mais ou menos isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, coloque no favorito. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Vai ter mais jogos clássicos, jogos de FIFA. Vai ter também a gameplay do PES 2016, que vai sair daqui a pouco. Eu e o Patch vamos trazer um vídeo jogando a demo, que vai ter time brasileiro, vai ter o Corinthians, vai ter o Palmeiras. Dizem que vão ter dois estádios, uma tenho certeza que é o do Corinthians, o outro, olha, eu posso arriscar que acho que fica entre dois, o estádio da Juventus e o estádio do Palmeiras. Eu não duvido não que tenha dois estádios brasileiros na demo, seria sensacional pro Brasil. Uma cutucada na EA, porque a EA não teve do FIFA 15, não teve time brasileiro, por causa de toda a treta que teve. Vai ter esse, só que não vai ter Flamengo, não vai ter Corinthians. E continua a novela, né? Bom, é isso aí. Até a próxima. Valeu!